Olá, eu sou a Brenda. Meus pais eram bancários. Eles me ensinaram a ser modesta e justa. Não havia nada de especial em mim. A única coisa que fazia eu me destacar era meu amor por cavalos. Esses animais incríveis sempre me fascinaram e eu praticava esportes equestres desde criança. O nome da minha professora de equitação era Eva. Ela era uma verdadeira dama, elegante e gentil. Eu considerava a Eva minha mentora e confiava a ela todos os meus segredos. O marido da Eva, um empresário rico chamado Omar, era exatamente o oposto dela, rude e cruel. A única pessoa que ele amava além de si mesmo era seu filho malcriado, Karen. Omar tratava sua esposa de maneira terrível. Karen fazia parte do mesmo clube que eu. Eu via como ele era mimado e como tinha pouco respeito por todos ao seu redor. Até mesmo pela própria mãe. Mãe, me ajude a subir nesse cavalo idiota! Rápido! Só um segundo, querido. Eu sentia muita pena da Eva. Ela era uma boa pessoa e não merecia ser tratada dessa maneira. Porque eu te contei sobre essa família estranha? Você está prestes a descobrir. Mas antes disso, curta este vídeo e se inscreva no canal Diário Privado. Como eu disse, não havia nada de especial em mim ou na minha vida. Eu não tinha ideia de que em breve meu mundo viraria de cabeça para baixo. Eu estava me preparando para uma competição de equitação, que aconteceria em 2 semanas. No entanto, havia outra data importante antes disso, meu aniversário. Depois que assoprei as velhinhas, meus pais disseram que tinham uma surpresa para mim. Achei que eles tinham preparado algum tipo de presente incrível, mas... fiquei decepcionada. Brenda, você já tem idade para saber a verdade. Nós te adotamos quando você era apenas um bebê. Mas isso não muda nada. Você ainda é nossa filha preciosa. Eu ri porque pensei que era apenas uma piada de mau gosto. Mas meus pais pareciam sérios. Quem são meus pais biológicos, então? O orfanato não podia compartilhar essa informação com a gente. Então não sabemos. Me desculpe. Embora a notícia tenha me chocado, ainda assim me senti grata aos meus pais pela honestidade. Tentei seguir em frente, mas depois daquele dia eu não conseguia parar de pensar em encontrar meus pais biológicos. Um dia, Eva percebeu que eu estava a quilômetros de distância durante o treino e me perguntou por que eu estava tão distraída. Não hesitei em contar à minha treinadora sobre minhas preocupações. Que bom que você descobriu a verdade. Talvez procurar seus pais biológicos não seja a melhor ideia. E se você descobrisse algo perturbador? A Eva achava que eu devia deixar isso pra lá. Mas eu me recusei a fazer isso. Depois do treino, fui ao orfanato onde aparentemente eu havia sido deixada e tentei descobrir algo sobre meus pais. No entanto, uma professora me disse friamente que eles não podiam divulgar tal tipo de informação. Eu não estava disposta a desistir tão facilmente. Esperei anoitecer, entrei furtivamente no orfanato e encontrei uma pasta com meu nome no meio do arquivo deles. Não havia nenhuma informação sobre meus pais biológicos, mas descobri outra coisa que me surpreendeu. O quê? Eu tenho uma irmã gêmea? Dizia que ela havia sido adotada por uma família de outra cidade. Até encontrei o endereço deles. Assim que vi isso, percebi que tinha que conhecer minha irmã e então me juntar a ela para encontrar nossos pais verdadeiros. Meus pais adotivos sempre me apoiaram. Então, quando eu disse que estava indo para outra cidade ver minha irmã, eles não tentaram me impedir ou me dissuadir. Não se esqueça da competição. Se cuide, Brenda. Arrumei tudo o que precisava e peguei um ônibus. Algumas horas na estrada e eu estava lá. Encontrei a casa da minha irmã. Era uma casa minúscula. Minha irmã gêmea deve ter sido adotada por pessoas pobres. Meu coração estava batendo loucamente. Finalmente, criei coragem e bati na porta. Meu queixo caiu quando uma garota abriu a porta. Ela parecia uma estrela do rock. Ela me lançou um olhar indiferente e fez uma bola com seu chiclete. O que foi? Parecia que minha irmã gêmea e eu éramos diferentes como a noite e o dia. Eu me senti um pouco perdida. Mas sabe qual foi a coisa mais louca? Eu podia jurar que já a tinha visto antes, embora morássemos em cidades diferentes. Sorri e disse à menina que éramos gêmeas e que ela estava morando com seus pais adotivos. Eu sei que isso é chocante, mas agora podemos nos unir e encontrar nossos pais biológicos. O nome da minha irmã era Mia. A reação dela me surpreendeu. Em vez de chorar de alegria e me puxar para um abraço, ela apenas sorriu sem humor. Você realmente acabou de descobrir isso? Eu sempre soube que fui adotada. E daí? Não dou a mínima se você é minha irmã. E definitivamente não estou interessada em procurar meus pais biológicos. Agora, se isso é tudo, cai fora. Qual era o problema dela? Ela não se importava comigo? Fiquei desapontada, mas dei a ela o endereço do hotel onde eu estava hospedada, só para garantir. Você pode me encontrar lá se mudar de ideia. É, isso não vai acontecer. Ela bateu a porta na minha cara e eu voltei para o hotel. Droga, não era assim que eu imaginava que nosso reencontro seria. Na manhã seguinte, decidi que ir até lá tinha sido um erro. Fiz as malas e estava prestes a voltar para casa. Mas antes que eu pudesse sair do hotel, vi a Mia. Brenda, que bom que você ainda está aqui. Não preguei o olho ontem à noite e percebi que, afinal, quero encontrar nossos pais. Devíamos ir agora mesmo.
Foi como se a Mia tivesse sido substituída da noite para o dia. Ela estava entusiasmada e enérgica, quase até demais. Minha irmã pegou minha mochila e me arrastou até o ponto de ônibus mais próximo. Ei, ei, vamos! Ela estava agindo de forma estranha, mas isso só me fez gostar mais dela. Além disso, fiquei feliz pela Mia ter concordado em se juntar a mim, afinal. Enquanto caminhávamos até o ponto de ônibus, ela ficava olhando em volta nervosamente, como se tivesse com medo de ser seguida. Ela se acalmou logo depois que embarcamos no ônibus. Enquanto voltávamos para minha cidade, a Mia me contou um pouco sobre seus pais adotivos. Eles são legais. Eles têm uma banda de rock e me amam muito. Você não os viu porque eles estão se apresentando em um festival. Que bom que você foi criada por pessoas tão boas. Apresentei minha irmã gêmea aos meus pais adotivos. Mamãe e papai também ficaram surpresos com o quão diferentes Mia e eu éramos. Ainda assim, eles foram legais com ela e a deixaram ficar em nossa casa. Minha irmã e eu fomos para o meu quarto e tentei contar a ela como planejava encontrar nossos pais. Mas a Mia me interrompeu. Temos muito tempo para isso. Me conte mais sobre você primeiro. De quem você é, amiga? Para ser sincera, não sou muito popular e não tenho amigos. Como assim, mana? Você devia sair mais. A propósito, você sofre bullying na escola? Me conte tudo e eu vou dar um jeito neles. Na verdade, havia um valentão desagradável na minha turma chamado Steve, que estava sempre me incomodando. Contei a ela sobre ele. Mas tudo bem, estou acostumada a ignorar aquele idiota. Vamos falar sobre nossos pais. Por que você é tão obcecada por isso? Podemos fazer isso mais tarde. Vamos ensinar uma lição ao Steve primeiro. Discutir com uma pessoa como a Mia era inútil, então concordei hesitantemente. Agora sim estamos conversando. Me mostre onde ele mora. Sua irmã maneira vai dar uma lição nele. Claro, era legal que a Mia estivesse tentando cuidar de mim do seu próprio jeito. Mas eu não gostei nem um pouco dos métodos dela. Ela queria quebrar a janela do Steve, entrar no quarto dele e pregar uma peça nele. Felizmente, consegui dissuadi-la dessa ideia. Espere, isso é ilegal. Você quer ir para a cadeia? Você é tão boazinha. Ok, ok. Vou pensar em outra coisa. Ela bufou e simplesmente bateu a porta. Quando Steve saiu com um sorriso atrevido, a Mia declarou corajosamente que era minha irmã e que, se ele continuasse me incomodando, teria que lidar diretamente com ela. Entendeu, frangote? Sim, senhora. Eu nunca tinha visto aquele valentão tão assustado antes. Mia, isso foi demais. Vou te ensinar a se defender. Agora que lidamos com o Steve, podemos começar a procurar nossos pais. Vamos para a clínica onde nascemos. Eles provavelmente podem nos contar algo sobre nossos pais biológicos, certo? Não precisa ter pressa, Brenda. Podemos fazer isso mais tarde. Ouvi dizer que seus colegas vão dar uma festa hoje. Vamos encontrar alguns amigos para você. Mesmo sendo contra, Mia me arrastou para a festa dos alunos mais populares da escola. Eu queria afundar no chão. Foi tão estranho. Eu me encolhi em um canto e torci para que ninguém me notasse. Ao contrário de mim, minha irmã se deu bem com todos os alunos populares, tanto que ela esquecia completamente de mim enquanto curtia com meus colegas. Foi então que eu finalmente me dei conta. Por algum motivo, Mia não queria procurar nossos pais. Ele estava querendo ficar no meu caminho em vez de me ajudar. Tentei falar com a minha irmã mais algumas vezes, mas ela me ignorou. Então, saí da festa e fui para a hípica treinar mais um pouco. Assim que cheguei lá, vi uma cena desagradável. Omar estava repreendendo a esposa por ser uma péssima professora para o filho. Karin, aparentemente, ainda era péssimo andando a cavalo. Eu ensino Karin da mesma forma que ensino todos os meus alunos. Mas ele só faz birra. Não se atreva a caluniar nosso filho. Ele é o aluno mais talentoso daqui e sem dúvida vencerá a competição. Você deveria estar se esforçando mais, Eva. Karin mostrou a língua para a mãe e então entrou no carro com o pai e eles foram embora. Eva parecia estar à beira das lágrimas, mas assim que me viu, ela sorriu e agiu como se estivesse tudo bem. Ah, Brenda, faz tempo que você não aparece por aqui. Eu estava ficando preocupada. Sempre gostei de ter conversas francas com ela, então disse a Eva que havia encontrado minha irmã. Eu deveria estar nas nuvens, mas não estou. Afinal, minha irmã gêmea e eu não poderíamos ser mais diferentes. Quando a Eva descobriu que eu tinha uma irmã gêmea, ela ficou tão chocada que nem piscou pelo que pareceram minutos. Mas então, ela saiu do transe. Desculpe, isso me lembrou de algumas coisas. Mas não se preocupe com a sua irmã, vocês só precisam se conhecer melhor. Eu me senti muito melhor depois de conversar com a Eva. Quando voltei para casa, a Mia se lançou sobre mim. Por que diabos você foi embora da festa? Eu estava tentando encontrar amigos para você. Eu não pedi para você fazer isso. De toda forma, eu tinha um treino no clube de equitação. Mia ficou com um brilho louco nos olhos quando ouviu isso. Para ser sincera, por um segundo ela pareceu tão furiosa que me assustou. Nem pense em ir àquele clube de novo. De qualquer maneira, é um hobby idiota. Essa foi a gota d'água para mim. Eu perdi a paciência e exigi que ela parasse de mandar em mim. Brigamos até tarde da noite. Na manhã seguinte, fui acordada por uma ligação do Steve. Acontece que ele queria se vingar da Mia depois que ela o ameaçou. Então ele tentou desenterrar alguma sujeira sobre ela. No final, ele conseguiu.
Sua irmã é uma criminosa procurada pela polícia. Não me diga que você não sabia. Obviamente, você está ajudando ela a se esconder. Do que você está falando? Você tem uma imaginação fértil. Você acha que eu estou mentindo? Então veja isso. Ele me enviou um link e eu vi a palavra procurada em cima de uma foto da Mia. O Steve estava certo. Minha irmã era uma criminosa. Ela aparentemente quebrou as janelas de um shopping em sua cidade e destruiu o lugar todinho. Que brincadeira idiota! As peças do quebra-cabeça finalmente se encaixaram. Entrei no quarto de hóspedes e disse a Mia o que pensava. Sua mentirosa! Eu sei por que você está aqui. Você precisava de um lugar para se esconder. Você não se importa em encontrar nossos pais. Vejo que você descobriu tudo. Sim, descobri. E sabe de uma coisa? Eu não preciso da sua ajuda. Irei até a clínica e encontrarei nossos pais sozinha. Você só ia me atrapalhar mesmo. Brenda, você está cometendo um grande erro. Acredita em mim. Acreditar em você? Nunca mais. Saí de casa e fui para a clínica onde nascemos. Assim que cheguei lá, questionei todos que vi, desde o segurança até o cirurgião-chefe. Gêmeas nasceram aqui há 16 anos. Por favor, ajude-me a descobrir quem eram meus pais. Garota, quem deixou você entrar na sala de cirurgia? Saia daqui agora mesmo! Todos com quem eu conversei me disseram para dar o fora e que não tinham direito de divulgar esse tipo de informação. Depois de algumas horas, desisti e estava prestes a sair de mãos abanando, quando uma enfermeira de repente correu até mim. Espere um pouco! Seu nome é Brenda, certo? Eu estava trabalhando no dia em que você e sua irmã nasceram. Posso ser demitida por isso, mas deixe-me contar um segredo. Eu ouvi com a respiração presa. E aquela mulher me disse que logo depois que nascemos, Mia e eu fomos mandadas para um orfanato porque nossos pais não nos queriam. E o nome dos nossos pais eram... Eva e Omar! Isso era impossível! Será que a Eva era mesmo minha mãe biológica? Eu ainda não tinha me recuperado do choque de ouvir essa notícia. E então a enfermeira virou meu mundo de cabeça para baixo de novo. Eu já disse a mesma coisa para sua irmã Mia alguns anos atrás. Ela não te contou? Como assim? A Mia sabia quem eram nossos pais esse tempo todo. Por que ela não me disse nada então? Minha irmã apareceu de repente e colocou a mão no meu ombro. Brenda, eu estava adiando nossa busca para poupar você dessa dor. Eu não queria que você soubesse que nossos pais se livraram de nós porque não nos queriam. Ela disse que veio para minha cidade há alguns anos. Depois de encontrar nossos pais, ela percebeu que eles adoravam o filho Karen e não se importavam com as filhas as quais haviam abandonado. Eu fiquei louca e não me apresentei para Eva e Omar. E então eu te encontrei e percebi que éramos completamente diferentes. Você estava parada em um ponto de ônibus lendo um livro, toda acanhada. Tive medo de ser uma má influência para você, então não disse nada e simplesmente voltei para casa. Enquanto eu ouvia, eu me lembrei de algo. Há 2 anos, eu havia encontrado uma garota vestida como uma estrela do rock. Ela estava me olhando intensamente. Então foi por isso que a Mia me pareceu familiar quando a vi pela primeira vez. Ele estava me contando a verdade. Eu preciso de um tempo para pensar. Eu quero ficar sozinha, por favor. Saí correndo da clínica e vaguei pelas ruas sem rumo por um longo tempo, até me encontrar no clube. Fiquei surpresa com o quão ressentida eu me senti de repente. Assim que vi a Eva, explodi com ela. Você é uma pessoa terrível. Você abandonou suas filhas e mentiu na minha cara todos esses anos, fingindo ser uma professora compreensiva. Te odeio. A Eva regalou os olhos. Ela fingiu que não sabia do que eu estava falando, mas eu não ligava mais. Exausta, voltei para casa. A Mia me encontrou lá. Brenda, pensei muito e preciso voltar para minha cidade e ser punida pelas coisas que fiz. Mas antes disso, quero torcer por você na competição. Não importa quão louco o mundo fique, você não deve desistir dos seus sonhos. Estou muito orgulhosa de você, mana. Eu estou feliz por termos nos conhecido. Seu discurso me tocou profundamente. Nós duas caímos no choro, como heroína de algum vídeo dramático do diário privado. E passamos muito tempo nos abraçando. Mia e eu passamos a noite conversando. E na manhã seguinte, me senti cheia de energia novamente. Minha irmã estava certa. Eu não podia desistir agora. Então fui para a competição. As pessoas mais maravilhosas do mundo estavam lá torcendo por mim. Meus pais adotivos e minha irmã. Ganhar foi tão fácil quanto respirar. Enquanto isso, nosso irmão Karim caiu de cara no chão. Literal e figurativamente. Ah, me ajudem! É tudo culpa de vocês que eu perdi! Eu estava abraçando minha família quando ouvi o Omar gritando com a Eva e exigindo que ela ajudasse o filho deles. Os olhos de todos se arregalaram quando, em vez de dar ouvido a ele, a Eva explodiu. Seu bastardo mentiroso! Como você pôde fazer isso comigo e com nossas filhas? Vou pedir o divórcio amanhã mesmo. Com essas palavras, Eva veio até mim e Mia e nos implorou por perdão com lágrimas nos olhos. Meninas, eu não sabia de vocês porque seu pai me fez acreditar que vocês morreram ao nascer. Acontece que o Omar queria um herdeiro e não estava interessado em ter filhas mulheres. Ele mentiu para Eva e nos deixou em um orfanato. Depois de um tempo, eles finalmente tiveram um filho homem. No entanto, o Omar mimou tanto Karim
que ele cresceu fraco e indefeso. Vocês duas são tão fortes e lindas. Espero que um dia vocês encontrem em seus corações a capacidade de me perdoar. Foi um grande choque para todos nós, mas a vida continuou. A Eva abandonou seu marido autoritário. A Mia voltou para casa e começou a prestar serviços comunitários como punição. Ainda moramos com nossos pais adotivos, mas nos vemos com frequência. Demorou, mas a Mia e eu perdoamos nossa mãe biológica. Às vezes, nós três saímos juntas. Nosso pai biológico acabou sendo um canalha, tanto que nem falamos sobre ele. Gostou da minha história? Me diga o que achou nos comentários abaixo. Não se esqueça de curtir esse vídeo e se inscrever no canal.